tem que se filmar não, meu. Não sei filmar, não pega. Tô tirando a foto. Vai vir jogar ali em cima, abaixo do que eu fumo deles. Tá embaixo, não joga não, só abaixo do que eu fumo. Dois pica-pau, gente, na cabeça vermelha, ó, a coisa mais linda. Olha que ave linda, gente.